Bom dia! Intoxicados pelas bênçãos. Moisés, em Deuteronômio 8, 12 a 14, advertiu o povo de Israel: não aconteça que depois de terem comido e estarem fartos, depois de haverem edificado boas casas e morado nelas, depois de se multiplicarem o seu gado e os seus rebanhos, e aumentar a sua prata e o seu ouro, e ser abundante tudo o que vocês têm, se eleve o seu coração e vocês se esqueçam do Senhor seu Deus. Deus havia prometido bênçãos materiais ao povo de Israel se eles obedecessem a sua voz. Na verdade, Moisés, olhando para o futuro, já advertiu o povo de que as bênçãos viriam e que eles deveriam ser cuidadosos para não serem intoxicados com elas, e assim esquecerem e abandonarem o Senhor. Infelizmente, em uma parte da história de Israel, foi isso mesmo que aconteceu. Intoxicados pelas bênçãos, Israel abandonou o abençoador. A verdade desse texto é um alerta a todos nós. Em certo período de nossas vidas, as coisas começam a melhorar como nunca e, de repente, vagarosa e sorrateiramente, começamos a abandonar o Senhor. Ficamos totalmente intoxicados pelas bênçãos e abandonamos o abençoador. Pare um pouco e avalie seu coração. Você realmente está louvando ao Senhor e o glorificando humildemente pelas bênçãos que Ele lhe tem dado, ou você está deixando que elas o afastem dele? Os dias de lutas chegam. Por vezes são dias de escassez. Esses dias duros se tornam testes para a fé. Assim também são com as bênçãos. Quando tudo começa a ir bem, a prosperidade e o sucesso chegam, tudo se torna um teste de fé. Por isso, cuidado, não se deixe intoxicar com as bênçãos do Senhor. Renda-lhe louvor, gratidão e as use para também abençoar. Oremos. Bendito e glorioso Deus, o Deus de todas as bênçãos. Louvado seja o nome do Senhor. Queremos bem dizer o teu nome, porque tudo que vem de bom para as nossas vidas vem do alto, vem das tuas mãos. Queremos render graças pela saúde, pelos bens materiais, pela saúde dos filhos, dos netos, pela prosperidade profissional, pela prosperidade financeira. Louvado seja o nome do Senhor, que nos abençoa com bênçãos para essa vida. Queremos render graças ao Senhor e pedir que o Senhor seja o centro da nossa vida e que jamais sejamos intoxicados por essas bênçãos. Antes, possamos entender que essas bênçãos também são testes do Senhor para saber se o nosso coração está somente em Ti. E diante dessas bênçãos, possamos sempre Te adorar, Te bendizer e abençoar outras pessoas. Que assim o seja no nome de Jesus. Amém. Tenha um bom dia.